fracos. Você está passando por grandes sofrimentos, por pesadas provações, para converter os pecadores e para expiar os pecados que eles cometeram contra Deus. Por causa dos pecadores limpos e semerados, uma alma pura, inocente como a sua, que só faz o bem e que só tenta salvar as almas da humanidade, padece, sofre, sofre as consequências da maldade dos homens sem Deus. Infelizmente, isso faz parte do seu martírio silencioso. Isso faz parte da cruz que os eleitos nesse tempo da grande tribulação devem carregar. E como um inimigo odeia você muito mais que a todos os homens da terra, ele te persegue e procura fazer você sofrer. Procura cansar você, seja atingindo você diretamente ou atingindo as pessoas à sua volta, pelas quais você tem amor, apreço ou carinho. Ele procura cansar você, fazendo todos os dias com que te aconteçam muitas coisas desagradáveis, duras e amargas, para que você pare com esses cenários, pare com esses rosários meditados, pare com essas orações aqui, que ao longo desses 26 anos o atrapalharam tanto e arrancaram das garras dele muitas almas. Ele se serve até de pessoas que vivem com você no dia a dia e que fazem coisas que te magoam, que te desagradam e que te ferem, para te cansar, cansar o seu amor, cansar a sua perseverança. Não se preocupe, porque tudo isso eu já sabia que deveria acontecer. E apesar do meu inimigo chegar muito perto de você, muito perto de realizar os seus planos malignos contra você, eu tenho te defendido e defendido aquilo que está ligado a você. Eu nunca falhei com você. Mas é preciso que você saiba que está sofrendo tudo isso pelo ódio do meu inimigo e também para expiar os pecados que os pecadores loucos, ingratos e acelerados cometem contra Deus. Por causa de irmãos ingratos, o irmão inocente e puro tem que padecer e sofrer por eles para salvá-los. Tanto é, meu filho, que você deve se lembrar que exatamente 20 anos atrás você teve uma enfermidade no seu joelho que te impedia de andar corretamente. Pois bem, você ofereceu aqueles grandes sofrimentos pela conversão dos pecadores e também por certas almas que eu te disse que eu conhecia e que eu queria aplicar os méritos desses sofrimentos por elas. Pois bem, muitas dessas almas realmente se converteram e o seu sofrimento serviu para que eu acumulasse de graças e de bênçãos, protegesse e guardasse dois filhos meus que estão aqui, o meu filho Vinícius e o meu filho Davi. Abrocharão em
Deus com amor, certo de que nunca faltará a você a minha graça e o meu amor de mãe. E quanto aos meus filhos, continuem rezando com o rosário todos os dias, porque só com ele acabará a violência e o mundo terá paz. Façam os grupos de oração e os rosários por toda parte, pois é a única coisa que ainda pode salvar o mundo. Espalhem os rosários meditados feitos pelo meu filhinho Marcos. Espalhem os filmes que ele fez. Façam com que todos os vejam e com que todos rezem o rosário. Só assim o mundo terá paz. O meu filho Jesus está muito ofendido, porque ainda hoje ele é condenado à morte e crucificado, não mais pelos seus inimigos declarados, mas até pelos próprios cristãos, que já não rezam mais e vivem somente ofendendo seu amor, pagando seu amor com ingratidão. Rezem pela conversão dessas almas e façam os cenáculos por toda parte, pois é a única coisa que pode diminuir o sofrimento e a tristeza do coração do meu filho. Eu estarei com vocês por toda parte e nunca os deixarei. Vão, levem as minhas mensagens e pensem mais no céu, que está tão esquecido. A todos, eu abençoo com amor, e especialmente a você, meu filho Marcos, e todos que te ajudaram e se compadeceram do seu sofrimento esta semana. Sobre todos eles, desça agora minha graça maternal de Lourdes.